at nice, B. Nice, I'm done. One more ramp, I think. Ramp, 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 ramp. Nice. Woohoo, let's go! Let's win this round, guys. Silo, silo one, silo one. He saw me. Okay. I leave. Careful, they go back ramp. One more ramp, I think. I'm not sure. I'll go ramp. Jakes have outside for us. Yeah, yeah, outside is. Woo! One lobby. One more, one more. One close hut. One close hut. Silo clear. Woo! Oh, yeah, yeah, yeah. One more. Oh, ramp, ramp. Oh. Come on, let's go, ace. Ace. Woo! Ace. Woo! Kill. Okay, okay. Good job. I'm playing two. Banguei. I'm on the wall. Okay. Não. Tem dois bombes, pelo menos. Come Xuxa. Pokémon. Que isso, Gal? Tá, é tá, tá, tá jogando o passe da, da, da operação aí, mano? Peguei o meio e voltei. Fecha, fecha, fecha. Mais um B, mais um B, mais um B. Como é que eu faca na mão? Abrindo. Tomou tag. Banga. Não tem, ninguém tá. Mais um, mais um. Nossa. Tá miado, tá miado. Peguei, peguei. Mais um, mais um. Pô, a B é minha, B é minha. Tô indo. Volta escada ou B? Não, a B é minha, B é minha. Eu tô paredão já. O Liga é um bomb. O Liga é um. Eu vou operar ele. Peraí, peraí. Só beita, só beita que eu vou operar ele. BT, BT. Já eu vou operar. Vai, calma, calma. Ele tá indo pra cima. Não vai, amor. Não mata ele, não mata ele. Ele tá aqui, ó. Eu vou matar ele. Eu vou matar ele. Ele tá na frente do óleo. Ele tá na frente do óleo. Ele tá. Que esse cara? Ah, ele me matou. Perdão. Perdão? Nossa. Nossa, ele não vai ter namoro. É costa, velho. Nossa, olha o Gal, velho. Que vocês. O cara costa. Opera, Gal, opera, Gal. Puxa, puxa ele. Puxa ele, puxa ele. Vai, Gal, ele tá ligeiro na sua, velho. Ele tá defusando, velho. Dois. Nossa, o cara. Liga morto. Mais, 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 liga. Vai pular a janela, pula a janela. Vai, mais. Pera aí, Matheus, tá matando, liga, não liga. Para, não para, não para. Cadeira, cadeira aí, liga. Cadeira, cadeira hoje. Nice, velho, vamos. Ai! Liga, boa! Caralho, é disso que eu tô falando, mano. Smokei mais uma. Eu tô na base deles, velho. É isso. Isso, isso. Não, tô no lugar errado. Ó, flechei aí, Dente, amor. Eu tô na base. É possível. É, Dendinho, joga coisa fundo e volta B, base terra. Ó, cada um aparece de um lado, tá? Joga meio, joga coisa meio. Bora. Vamos ver. Bem-vindo. Cruzando. Tô virando. Vem. Jogou coisa aí? Joguei uma arma. Por parte da equipe da Turquesa e vai ter combate, hein? Vai ter combate no meio, quer outra, Iron Zé, quer outra de novo, Iron Zé! Quer outra, três! Quer outra no meio, sensacional agora! Oh dear, this could be a disaster. They're boosting over! Oh, this is the play! Seen! And he's got him! Oh, they're turning it on its head! Hobbit, coming Boise. Fast, very fast from behind. Oh! Up for him and the spray is there! Gambit find their first CT round. Faz uma popzinha flash no bomb e senta o dedo, lindinho. Aí, ó. Vai. Tá isso aí. Tabeladinha aí. Aí, vai. Aí. E aí? Ok. Eu vou pegar o papo, vou tentar smocar a bomba, tá? Lindinho, smoke. Mete essa mira assim. Isso. Mete em cima. Pega embaixo. Nossa. Tá em cima. Defuse direto, Lindinho. Do atletinho. Ah, tá no bombe. Run! Run! Certo. Ah, deu! Merda. O Valorant dava. Acredita, faz o que o Michel tá falando, velho. Funciona. Ó. Ele vai pra colocar o pulso, beleza, beleza. Ó, eu quero punho firme, mão fechada, não trava o dedo. E aí eu quero que você use a força do movimento do seu corpo pra levar o seu braço pra dar o soco. Não, não segura no próprio colo. Você tá dando soco no bebê, mano? Nossa. Que isso, mano? Mas olha que acabou com isso, cara. Põe na cadeira ali. Bota em algum lugar. É, aí, ó. Cadeira, perfeito. O cara tá querendo socar uma criança, nossa, mano. Nossa, velho.
Olha, isso, isso. Agora a arma. Isso. Velho. É ficadeira, tá. Velho. Aí tá, a cena de Karate Kid agora, tá velho. Cagando, ó. Beleza, ó. É, estamos em 2021 e você ainda é ruim no CS. Essa é a última chance de garantir o Guia Global, o melhor treinamento de CSGO. E eu sei que você está cansado de ficar na mochila, porque já estamos em 2021. Então, chegou a hora de evoluir de verdade. Então não perde tempo e garanta o curso com aulas do Phelps. Aproveita, porque mês que vem o preço vai subir. Corre, que essa é a última chance. Link na descrição. Olá. Tem aí? Hoje sim, Gal! Hoje sim, EBEB! É tu? Isso, Little! Toma! Forest! Tá ali no Forest! Tá no... Beleza! Beleza! Ah, hoje sim, aplausos, hoje sim. Vambora, vambora. O que é isso? Vambora, é isso. Entrou A, entrou A já. Vai ser A. Entrou A, entrou A, todo mundo aí. Como assim, Brasil? Ah, cara, essa escada é bugada, cara. Você sobe na escada sem querer, cara. Essa escada é muito zoada, cara. Mirou? Yeah. Ué. Porra, você viu de bandeja? Caramba, essa era uma flash que com certeza ia voltar na minha cara, velho. Parecia a Hortência, né? Fica na base mirando mês, amor, aqui, ó. Tá. Ok. Ai, não. Fiquei sem. O molotov veio, o molotov veio. Nada. Tem mais nada, rua, velho. Tem banheiro. Ó o tepe, ó o tepe, ó. Ai, papai! He's in such a good position and the close quarters AWPing pays off. Levels the odds and then more trade from poison close quarters and now a 1v2. ZTR peppered by the P250. He actually burns to the molly. He did enough with the P250. He's made it a 1v1. Poison looking to end it right here and right now. It looks so good for NIP and now Hampus has to secure it. If he wants to go double OT, 25 seconds. We've seen Poison play around this box. So close on the first, and he's done it with a quick one. Poison. Nice. I can help from market some more. No, nice. Lolo. Ah, essa você conhece, né, Ken? I was trying to get Bomba plantada aqui no bomb site de cima por parte da exploit. Louro com uma double kill, resta apenas... Será que ele vai conseguir meter este clutch? 3-1, resta apenas Watts a 7 de vida. E consegue mesmo, Luro, já aqui com a pistol. Ei, que o Nip era favorito. Você me taxou, cara. Você me taxou. De louco. Beije minha mão. José, beije meu pé. Ah. Gal. Eu fugi. Por que tá fugindo? Tá fora, tô de brinks, gordura, ah. Não me bane. Olha. Oi, Gal. Fala comigo. Você viu o que aconteceu com o plano? Eu posso contar qual vai ser o plano? Oh. Ok, eu conto. O plano vai ser comer seu e limpar com o pano. X? Hoje tem show Astralis de Amo Galzão. Honest and attention drawn towards that bomb train. Yeah, Junior's caught a nice timing. And it is all on to Junior now. Has to emerge from pop and it's done so quickly. He knew that that was something he had to do quick and he doesn't spot device. Yes, he does. Knocks him off and that was the bomb carrier. They know Dupree was close Ivy because he killed Art, so... Junior's gone around the world. Everywhere, the bomb's been dropped. I think this rerouting from Dupree, he's actually aware of it. And just as he's faffing around picking up weapons, they've called him low HP, and he hits the shot just like that. Fury will take 14. Apostas, apostas, arrombando as portas.
escrevendo uma história. Calmo, tipo no clutch, eu rush, sonho no tipo Elon Musk. Pra quem duvida, fala fuck, jamais dependa de luck, love. Então me deixa acreditar.